Você sabe a diferença entre os tipos de adestramento que as pessoas falam? O adestrador 100% positivo, ele não usa nada. Ele não pode nem falar não pro cachorro. 100% positivo é isso. O adestrador misto, ele usa técnicas de adestramento positivo e técnicas de correção. O adestrador positivista é aquele que trabalha em cima de estudos científicos, tá? Então dados baseados nisso, então positivista. E o adestrador punitivo é o que só utiliza técnicas de aprendizado punitivas. O cachorro é punido pra aprender. Na minha concepção, na minha forma de ver e no meu formato de estudo, não existe nenhum tipo de aprendizado 100% positivo. A partir do momento que você coloca uma guia no seu cachorro para ir passear e ele não consegue ir cheirar um arbusto ali na frente porque a guia não chega até lá, isso já é um processo de punição, uma frustração, tá? Então 100% positivo para mim é uma falácia. A minha forma de ver, de trabalhar e de levar conhecimento para os meus alunos, tanto os que têm cães quanto os que são adestradores, é levar o positivismo. O que é o positivismo? Baseado em estudos. E dentro dos estudos a gente vai ter processos de correções que devem ser feitos, processos de frustrações que o cachorro deve passar, para que, a partir de um ensino, ele passe por isso, passando por isso o seu processo de aprendizado aumente cada vez mais rápido. Falando sobre técnicas mistas, chamadas das tradicionais, e a 100% punitiva, eu não trabalho, eu não gosto e eu sou contra. Por quê? Porque baseado em estudos eu sei que não é necessário. Eu não preciso mais agredir o cachorro fisicamente, verbalmente, mentalmente, né? Quando você põe o cachorro sob uma pressão ali, eu não preciso mais disso. Porque baseado em estudos eu sei trabalhar processos positivos, de frustração e correções, depois do ensino, que vão levar ao aprendizado do cão. Então, eu me coloco ali naquele ponto ali do positivista, porque trabalho baseado em técnicas e adestramento, o qual saiu da ciência. Tá? Não é empírico. Para você começar agora a Escola do Adestrador, o link tá na minha bio.